Bem-vindos a mais um vídeo aqui no Horror em Dobro. Eu sou a Carol, trazendo mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, eu vou contar para vocês uma história que até hoje ela não teve solução. Se tiver um botão aqui embaixo do vídeo escrito inscrever-se e você estiver gostando do tema do vídeo, clica nele e vem para ser parte dos viciados em terror. Ah, e não esqueça de dar o like, que é muito importante, e de ativar o sininho para sempre receber todos os vídeos aqui do canal. Emily Bradley era uma moça que estava de férias com sua família em um cruzeiro, e ela simplesmente desapareceu sem deixar nenhum rastro. Vamos ver como tudo começou. No dia 20 de março de 1998, a família composta pelo pai, mãe, a Amy e o seu irmão embarcaram em um cruzeiro caribenho que tinha como destino as Antilhas. No início da viagem, tudo estava perfeito. E após 4 dias, no dia 24 de março, o cruzeiro pararia em Curaçao. Algumas horas antes do desembarque, foi o momento em que Amy desapareceu. Na noite anterior ao desaparecimento da Amy, Amy e o seu irmão Brad resolveram ir à boate do cruzeiro, na qual estava acontecendo uma festa e a banda Blue Orchid estava tocando ao vivo. Brad afirmou que deixou sua irmã na festa com um dos integrantes da banda, chamado Yellow. E mais tarde, no interrogatório de Yellow, ele disse que se despediu de Amy aproximadamente a 1 hora da manhã. Agora nós temos uma parte curiosa. Entre 5h15 e 5h30 da manhã, o pai de Amy acordou e a viu descansando na varanda do quarto. O pai preferiu não ir conversar com ela e deixou ela descansando ali. Cerca de meia hora depois, às 6 horas da manhã, o pai foi em direção à varanda para acordar Amy, mas para sua surpresa, Amy não estava mais lá, e a partir desse momento, nunca mais foi vista. Bom, se o pai viu ela às 5 horas da manhã, o depoimento de Yellow ele é verdadeiro, pois ela estava sozinha da última vez que foi vista pelo pai. Quando a família de Amy descobriu que ela estava desaparecida, eles prontamente alertaram todas as autoridades a bordo e chegaram a implorar para que eles não parassem o navio no porto de Curaçao, temendo que isso desse ao possível sequestrador uma chance deles escaparem. No entanto, a tripulação supostamente se recusou e nem sequer investigou o desaparecimento da garota, até o momento que o navio chegou no porto. Uma vez parado no porto, o navio foi completamente inspecionado, embora a família Bradley tenha observado que muitos passageiros já haviam deixado o navio antes que a busca fosse concluída. Além do navio, o mar também foi inspecionado, embora as autoridades afirmassem que seria improvável que Amy tivesse caído no mar, sem deixar nenhum vestígio, pois ela era uma excelente nadadora. Com base no relato do seu irmão sobre a noite anterior ao desaparecimento, a família Bradley suspeitou que a tripulação estava de alguma forma envolvida no seu desaparecimento. O Brad, ele alegou que a equipe da boate estava lhe dando, digamos que, uma atenção especial, que levou a família a suspeitar de que um deles havia raptado Amy para uma suposta rede de tráfico sexual. Por mais incrível que pareça, a hipótese de que Amy tivesse sido raptada para esse fim não era totalmente verdadeira. Embora a investigação inicial não tivesse concluído absolutamente nada, vários turistas e visitantes de Curaçao alegaram ter visto Amy ao longo dos anos. Em agosto de 1998, 5 meses depois do desaparecimento, 2 turistas canadenses avistaram uma mulher em uma praia que correspondia à descrição física de Amy. A mulher até tinha tatuagens semelhantes, como um diabo da Tasmânia, mais conhecido como Taz, com uma bola de basquete no ombro, um sol nas costas, um símbolo chinês no tornozelo direito e um lagarto no umbigo. Em 1999, um ano depois, um membro da Marinha visitou um bordel em Barbados e alegou ter visto Amy, ou pelo menos uma mulher que dizia ser ela. O marinheiro, ele alegou que a mulher disse que seu nome era Amy Bradley e ela estava pedindo ajuda, dizendo que ela não podia deixar o bordel. Logo após ela relatar a sua situação, 2 homens supostamente a agarraram pelo braço e a levaram para o andar de cima. Outra possível aparição de Amy
ocorreu 6 anos depois, quando uma mulher afirmou ter visto ela em um banheiro de uma loja em Barbados. A aflição dos membros da família Bradley chegou a um nível ainda mais crítico. Em 2005, quando eles receberam um e-mail contendo uma foto de uma mulher que parecia ser Amy deitada em uma cama e usando roupas íntimas. Um membro de uma organização que buscava localizar vítimas de tráfico sexual em sites adultos acabou se deparando com a foto e achou que podia ser a Amy. A família também passou por uma situação um tanto desagradável. Um homem afirmava ser detetive, e ele dera várias pistas à família, dizendo onde ela estava e que até iria conseguir resgatá-la, porque, segundo ele, ela estava sob cativeiro. Mas tudo era mentira. O suposto detetive foi preso por ser um charlatão. Até hoje, a investigação sobre o desaparecimento de Emily Bradley está em andamento, embora nenhuma pista tenha surgido nos últimos anos. Além disso, tanto o FBI quanto a própria família Bradley ofereceram recompensas consideráveis por qualquer informação sobre o paradeiro dela, mas sem notícias relevantes até o momento. O desaparecimento de Amy continua sendo um grande mistério. O que vocês acham? Será que alguém acabou matando Amy próprio no cruzeiro e o pessoal responsável a bordo acabou escondendo isso e ela foi jogada no mar ou alguma coisa? Ou será que os sequestradores fugiram com ela no momento em que o cruzeiro parou no porto? Comenta aqui embaixo o que vocês acharam sobre esse caso e qual a sua opinião.